أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos, no nosso programa de tafsir hoje vamos começar a partir do versículo 73 do Surat Al-A'raf. E estamos nesta viagem histórica pelo mundo do imã, desde a criação de Adam alayhi salam e a subversão dos povos que vieram depois de Adam alayhi salam e o envio dos mensageiros para orientar esses povos. De tempo em tempo, Allah enviava um mensageiro, como vimos, depois de Adam alayhi salam, Allah enviou o primeiro mensageiro, que é Nuh alayhi salam. Depois de Nuh, enviou Hud para o povo de Ad. Vimos isso na semana passada, portanto, a roda da história continua a sua marcha. Estamos agora já no tempo de Nabi Salih, um profeta enviado para o povo de Samud. E para termos uma ideia acerca deste povo, porque a Surat Al-A'raf vão nos trazer estas passagens dos mensageiros, não detalha. Portanto, o resumo aqui é propositado, porque a ideia é de vermos que desde Adam alayhi salam até o último profeta, a linha dos profetas sempre foi a mesma, que é a unicidade de Allah, que era a palavra La ilaha illallah. Também a rejeição dos povos aos profetas também seguiu a mesma linha. Mudam as pessoas, mudam os tempos, mudam os personagens, mas a linha é a mesma, a linha da incredulidade. Estamos agora no tempo de Nabi Salih. Nabi Salih foi um árabe, o povo de Samud foi um povo árabe, porque nós quando olhamos para os árabes, os historiadores dividem os árabes em três classes, três categorias. Existem os árabes chamados de Al-Arabul Ba'ida. São os árabes que já se extinguiram, já não têm existência hoje. Parte destes árabes é o povo de Samud. Depois temos Al-Arabul Ariba. Portanto, estes são considerados como os árabes mais antigos. Mas estes, sendo mais antigos, antes deles existiam estes Al-Arab Al-Ba'ida. Então, mais tarde é que surge a terceira classe dos árabes, que são Al-Arab Al-Musta'ariba. Al-Arab Al-Musta'ariba, chamam-se Musta'ariba porque foram árabes que se misturaram com povos estrangeiros. Por exemplo, a tribo de Jurhum, que habitava nos arredores de Mecca, quando veio Nabi Ibrahim com seu filho Nabi Ismail e a sua mulher Hajar para Mecca, estes eram caldeus, porque Nabi Ibrahim era um caldeu, vinha do Iraque. Então, ele emigra do Iraque, passa da Palestina, vai para o Egito, do Egito vai para a Arábia Saudita, atual Arábia Saudita, vai para Mecca,
Então lá deixou a sua esposa Hajar, deixou o seu filho Ismael. Então mais tarde Ismael casa com uma mulher árabe da tribo chamada Jurhum. Portanto houve aqui uma mistura entre povos estrangeiros e os árabes e surgem os chamados Al-Arabul Musta'ariba. É desta terceira classe de onde vem o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Portanto, nós agora, no povo de Samud, estamos a falar da primeira classe dos árabes, Al-Arabul Ba'ida. São árabes que já se extinguiram, não têm existência agora. Então, onde é que eles habitavam? O povo de Samud habitava na zona atualmente localizada no noroeste da Arábia Saudita. Portanto, no noroeste da Arábia Saudita havia uma cidade, na altura chamava-se Al-Hijr. Aí já podem perceber o porquê de um surat do Corão chamado Surat Al-Hijr. Hijr era o nome da região onde habitava o povo de Thamud. E chamava-se Madainu Salih. Portanto, as cidades de Salih. Portanto, o povo de Thamud representa uma civilização que surgiu depois da civilização de Ad. O Corão al-Karim fala-nos destas questões históricas e até hoje há vestígios destas regiões. Mas os muçulmanos não são turistas. Não são. Quando viajam, a primeira preocupação é fazer compras e tirar fotos nos grandes hotéis. Não investem para irem visitar estes locais históricos. Apesar de que o Corão já nos fala. Isto que nós estamos a falar hoje da região habitada pelo povo de Thamud naquela altura, acreditam, irmãos, que hoje esta região foi considerada pela Unesco como um património mundial. No contexto histórico. Portanto, tem lá vestígios, mas nós não vamos lá visitar. Não vamos lá ver a história no terreno. Não investimos até criar viagens, até para as nossas crianças jovens, para irem lá ver. Ou trazer pelo menos imagens de lá e conhecer um pouco dessa história. Mas o Corão já nos fala. Tem que vir a Unesco para nos lembrar este lugar aqui é um lugar histórico. وَإِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا. Então, aqui o Corão diz وَإِلَى ثَمُودَ. E para o povo de Thamud nós enviamos o seu irmão Salih. Salih foi um mensageiro de Allah subhanahu wa ta'ala. Este povo deixou uma civilização. Era um povo com uma capacidade extraordinária na área da construção civil. Este era o forte deles. Portanto, eles, o povo de Thamud, tinha a capacidade de fazer casas nas montanhas, fazer escavações nas montanhas. Que tecnologia usavam? Allah a'lam. Mas a verdade é que a maneira como eles construíam as suas casas nas montanhas, faziam essas escavações, até hoje a tecnologia moderna não foi capaz de fazer algo semelhante. E nós pensamos que a única civilização é esta, a civilização atual. Estimados irmãos, neste mundo já passaram civilizações e estes eram fortes. Como é que eles conseguiam fazer isso? Só Allah sabe. Entretanto, era um povo incrédulo. E a sua incredulidade veio exatamente do excesso de confiança que tinham na sua força, na sua civilização. Então, eles achavam que não precisavam de mais ninguém. Eles não temiam a ninguém. Tinham o mundo aos seus pés. Já viram que esta arrogância que se apodera dos povos por causa da sua pujança científica, da sua pujança econômica,
da sua pujança militar normalmente leva à incredulidade, porque a pessoa passa a pensar que não, eu sou capaz, sou suficiente, portanto não preciso de mais nada. O que é que eu vou fazer com a religião se tudo que eu preciso tenho? Então foi esta doença que se apoderou dos povos mais ricos e mais fortes desde o passado até hoje. Portanto, hoje a civilização ocidental não é exceção. Não é exceção. Já também está sendo consumida por esta doença. Não é por acaso que quando fabricam seus armamentos, vêm experimentar aqui em África. Assim como fizeram no Japão. Também. Aquelas bombas atômicas que todos nós conhecemos, de Hiroshima e Nagasaki, foram lá experimentar. Então, no passado também haviam povos assim, povos malandros desta forma também, que achavam-se tão inteligentes e que nada iria acabar com a sua civilização. Um destes povos foi o povo de Samud. Outros detalhes vamos encontrar noutros surats. Mas a verdade é que Nabi Saleh, quando chegou, foi enviado por Allah exatamente para salvar o seu povo desta doença, deste vírus da incredulidade, da descrença. Qal, então ele disse: Ya qawm, ó povo meu, u'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruh. Vejam, a mesma frase que ouvimos com Nabi Nuh, a mesma frase ouvimos com Nabi Hud, agora estamos a ouvir com Nabi Saleh. Ó meu povo, adorai Allah, não tendes outra divindade além de Allah. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. E aqui há um resumo propositado. O Corão aqui praticamente retira o fator tempo. Porque isto levou tempo. Nabi Saleh começou a fazer da'wa e o seu povo pediu para que ele mostrasse um milagre, para que eles pudessem acreditar. Então ele perguntou: o que é que vocês querem como milagre? E eles disseram: olha, desta rocha faça com que Allah retire daqui uma camela com estas qualidades. Nabi Saleh perguntou: e se eu pedir a Allah, e se Allah operar esse milagre, vocês vão crer? Disseram que não há problemas, vamos crer. Só queremos ver um milagre. Queremos saber que você realmente é um mensageiro enviado por Allah. Então Nabi Saleh levantou, fez um duá, e da rocha Allah retirou uma camela com todas as qualidades que eles exigiram. Só que havia uma condição. É por isso que Saleh diz: قَدْ جَاءَتْكُمْ بَيِّنَةٌ مِّن رَبِّكُمْ. Já vos chegou uma evidência do vosso Senhor. A evidência era esta camela. Diz: هَذِهِ نَاقَةُ اللَّهِ. Esta é a camela de Allah. لَكُمْ آيَة. É um sinal para vós. Então, nós sabemos que todos os camelos no mundo pertencem a Allah. Allah é quem cria. Mas o fato de Nabi Saleh dizer aqui: هذه ناقة الله, esta é a camela de Allah, não significa que outras camelas não eram de Allah. Mas esta camela tinha particularidades, senão não seria um sinal. E uma das particularidades desta camela é que ela sozinha conseguia alimentar toda aquela povoação de Samud. Jorrava leite. Então todos eles beneficiavam-se num dia só, todos alimentavam-se daquele leite. Mas eles tinham que deixar. Allah sempre quando dá, também traz um teste. Vocês têm um dia, vão se beneficiar do leite da camela. Mas no outro dia, e eles tinham um poço de onde iam buscar água, então Allah exigiu para que eles deixassem um dia somente para o camelo beber. Então a camela vinha, durante aquele dia ninguém poderia tirar mais água, só a camela ficava a beber. Noutros dias eles podiam tirar a água. Então, como a camela dava-lhes leite, tinham água em abundância, vegetação, tudo mais, tinha uma grande civilização naquela época,
os mais malvados entre eles pensaram: mas e que tal se nós matássemos esta camela? Foram apenas algumas pessoas que pensaram, não foi a tribo toda. Foram apenas algumas pessoas. Vamos matar este camelo. É por isso que Salih, quando compreendeu isto, disse assim: هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله. Deixem esta camela pastar livremente na terra de Allah. ولا تمسوها بسوء. Não façam mal nenhum a esta camela. فيأخذكم عذاب أليم. Senão, vos açoitará um castigo doloroso por parte de Allah. Então eles pegaram aqui: ah, Salih está nos ameaçar. O que é que esta camela tem de especial? Então nós vamos matar e queremos ver o que é que vai acontecer. Eles estão a desafiar. Vejam até onde ia a arrogância deles. Então Salih continua a recordar o seu povo. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد. Recordai-vos de como Allah vos fez surgir depois do povo de Ad. Fez-vos surgir depois do povo de Ad. وبوأكم في الأرض. E ele vos enraizou na terra. Quer dizer, deu-vos estabilidade na terra. Quando é que uma pessoa tem estabilidade na terra? Quando consegue satisfazer todas as suas necessidades. E este povo conseguia. Portanto, nós estamos a falar de um povo sobrevivente, como é o caso dos povos africanos hoje. Este povo vivia, tinha todas as condições. Então, o que se esperava deste povo, depois de receber de Allah toda esta graça, era de mostrar-se grato para com Allah. E é disto que se espera da civilização moderna. O Ocidente tem de tudo. Esperava-se que fosse ser mais humano. Mas o que é que está a ser? Está a se tornar cada vez mais selvagem. Subjugar os povos fracos, não é? Apoderar-se dos seus recursos, criar guerras que dizimam povos, não é? Criar problemas para ele poder sugar cada vez mais a matéria-prima a custo zero. Então, este povo fez isso também. وَبَوَّأَكُمْ فِي الْأَرْضِ تَتَّخِذُونَ مِنْ سُهُولِهَا قُصُورًا. Recordai-vos de como vocês fazem das planuras da terra palácios, constroem palácios. مِنْ سُهُولِهَا قُصُورًا وَتَنْحِتُونَ الْجِبَالَ بُيُوتًا. E fazem escavações nas montanhas para fazerem vossas moradas. Allah deu-vos esse conhecimento, deu-vos essa capacidade. فَذْكُرُوا آلَى اللَّهِ. Recordai-vos das mercês de Allah. وَلَا تَعْثَوْ فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. E não caminhem pela terra corrompendo-a. Não espalhem a corrupção pela terra. Salih deu este conselho. Qual foi a reação do povo? Qala al-mala'u alladhina istakbaru. E sempre é a elite que confronta os mensageiros. Então, a elite do seu povo disse aos que creram no Salih: min qawmihi lilladhina istud'ifu. Disse aqueles que foram enfraquecidos, aqueles que foram subjugados, só porque aceitaram o imã e creram em Salih. لِمَنْ آمَنَ مِنْهُمْ. Disseram para aqueles que creram entre eles: أَتَعْلَمُونَ أَنَّ صَالِحًا مُرْسَلٌ مِنْ رَبِّهِ. Vocês acham que Salih foi enviado por seu Senhor? Ele diz que é mensageiro. Vocês acham que ele é mensageiro? قَالُوا. Eles responderam: إِنَّا بِمَا أُرْسِلَ بِهِ مُؤْمِنُونَ. Nós cremos na sua missão. Aquilo, ele diz que foi enviado. Nós cremos nisso. E cremos na missão de Salih, cremos na sua mensagem. E eles responderam: قال الذين استكبروا. Aqueles que se ensoberbeceram responderam: إنا بالذي آمنتم به كافرون. Mas nós negamos aquilo
no qual vocês creram. Vocês aceitam a missão? Disse, olha, nós negamos essa missão. Para nós, ele não é mensageiro. Até aqui estamos na parte teórica da confrontação. Mas eles não pararam por aí. Avançaram para a prática. Colocaram em prática e executaram esta sua incredulidade. Fa'aqaru an-naqa. Foram matar, foram esquartejar a camela. De noite, mataram a camela. Mas porque os outros estavam de acordo, Allah considerou que todos eles mataram. Estão a ver? Quando há solidariedade no mal, Allah considera todos como maldosos. Da mesma forma, quando há solidariedade no bem, Allah considera todos também bondosos. Então, quer dizer, se sai um, vai matar um inocente, e todos nós aqui concordamos, mas uma pessoa só é que foi. Nós estávamos aqui sentados. Perante Allah, todos nós somos assassinos. E se sai uma única pessoa para ir ajudar um necessitado e todos nós concordamos, perante Allah nós também somos recompensados. Então, estes também foram considerados criminosos, embora não tenham esquartejado a camela, mas concordaram com aquela ação. Fa'aqaru an-naqa wa'atau an amri rabbihim, e rejeitaram a ordem do seu Senhor. Waqalu, e disseram, ya Salih, oh Salih, nós matamos a camela. I'tina bima ta'iduna in kunta min al-mursalin. Se tu és mensageiro, faça com que aconteçam as tuas predições. Aquilo que tu prometeste, nós estamos à espera. Disseste-nos castigo, estamos à espera do castigo. Onde é que está? Salih disse assim, esperem dentro de vossas casas 3 dias. Só 3 dias apenas. Era o ultimato. Passou o primeiro dia, eles quando se encontravam com Salih, riam-se. Ah, Salih, já passou um dia, estamos ainda à espera. Passa o segundo dia, e a Salih, já passaram 2 dias, estamos à espera. Chegou o terceiro dia. De manhã bem cedo foram ter com Salih. E a Salih, o que é que se passa? O teu senhor tornou-se fraco? Estamos à espera, hoje é o terceiro dia. Eles não sabem com o que estavam a lidar. Não sabiam com o que estavam a lidar. Então, só lhe diz, Ya Salih, atina bima ta'iduna in kunta min al-mursalin. Quando disseram isto, e Salih deu-lhes o prazo de 3 dias apenas, no terceiro dia aconteceu uma coisa. Fa'akhadatuhum ar-rajfatu. Allah fez estremecer a terra. Só fez estremecer a terra. Provocou um terremoto. Estimados irmãos, já falamos aqui que os terremotos não acabaram. Não é coisa do passado. Até hoje temos. Allah pode desencadear a qualquer momento. فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ. Então, quando aconteceu, quando Allah desencadeou o terremoto, eles dentro de suas casas, todos eles morreram. Como é que morreram? Diz, فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ. Todos caíram de joelhos e morreram ajoelhados. Para ver a força do terremoto. Allah só abanou a terra só. Todos morreram ajoelhados. Naquele instante, o que é que Salih fez? Fatawalla anhum. Salih afastou-se deles. Waqal, e disse, mesmo eles mortos, disse-lhes, Ya qawm, o meu povo, لقد أبلغتكم رسالة ربي. Eu anunciei-vos a mensagem do meu Senhor. ونصحت لكم. E vos aconselhei. ولكن لا تحبون الناصحين. Mas vocês não gostam dos conselheiros. O problema estava aqui. Eu vos aconselhei. Mas vocês não gostam dos conselheiros. Os álimos nos aconselham. O que é que nós fazemos? Consideramos o álimo um CD, e um CD arriscado. O álimo vive aqui anos e anos entre nós, todos os dias a falar. Mas para o Jamaat parece que nada foi dito. E a história de Salih termina aqui, mas eu gostaria de terminar com um exemplo prático, o que acontece aqui no nosso masjid.
Quantas vezes os nossos alimos não mostraram o valor de um masjid? O valor de um masjid, que é a casa de Allah. Dentro das nossas casas, queremos ver tudo bem arrumado, tudo limpo, e quando convidamos as pessoas, exigimos que respeitem a nossa casa. Até quando os convidados trazem uma criança, começa a correr, a saltar ali, diz, olha, veja lá o seu filho, é capaz de partir aquela garrafa ali, senão vai partir aquele copo. Nós não aceitamos que alguém brinque mal dentro das nossas casas. Se o dono da casa está a dormir, não se pode fazer barulho. Isso nós aceitamos nas nossas casas. Mas fazemos o contrário na casa de Allah. Na casa de Allah admitimos barulho, admitimos falta de respeito, admitimos falta de pudor nos casamentos. Vem, querem fazer nikah no masjid. A primeira coisa, o primeiro desrespeito são as mulheres que vêm seminuas para a mesquita, troncos nus, sabendo que vai para a casa de Allah. Allah não gosta desse tipo de vestuário dentro da sua casa, nem lá fora, nem aqui, mas pelo menos que haja respeito. Primeiro são as mulheres. Segundo, são as famílias que não respeitam o próprio nikah. Quando lá na conservatória disse que o casamento civil é às 16, fazem de tudo para estar lá um quarto para as 16. Mas nikah atrasa uma hora e meia, depois disso, olha, peço desculpas pelo ligeiro atraso. Como se aquele imamo que vai celebrar o nikah não fosse nada. Desrespeito total. Terceiro, trazem crianças, mesmo os adultos, chega a hora de salat, não fazem salat. Estão a fazer um barulho como se estivessem no mercado de peixe. Mas, entretanto, os árabes sempre falam. A casa de Allah precisa respeitar, há regras de como entrar na casa de Allah, tudo isto, mas ninguém respeita. O que é isso? É fazer do álimo um sede arriscado. Quer dizer, deixa ele tocar, mas nós vamos continuar com a nossa conduta. Agora, estimados irmãos, Allah que desencadeou o terremoto para o povo de Thamud ainda existe. E os terremotos ainda existem. É isso que nós queremos para nós. Mas não há meio de perceber isto. Todos os dias falamos disto. Mas as pessoas entram-lhes por aqui, saem para o outro lado. E quando chegam lá fora, estão a criticar os árabes. Onde é que está a nossa conduta como muçulmanos? Você quer levar seu filho à mesquita? Ensina-lhe a partir de casa como se comportar na mesquita. Filho, aqui vamos para a casa de Allah. A casa de Allah merece respeito. Trazem crianças que não estão preparadas a correrem de um lado para o outro, a perturbarem quem está a fazer o salat, e se levanta alguém, chama a atenção, olha, menino, não faça isso. O pai olha para ti e você logo já sabe que aqui já pisei a linha vermelha já. Quer dizer, aquele filho de cristal não pode ser tocado. Então, se você sabe que seu filho é de cristal, não traz na mesquita. Prepara primeiro. No passado, os nossos avós incutiam-nos esses ensinamentos. A criança chegou, fez o que não devia, logo sair, o próprio pai chama. Chama atenção, filho. Aquilo não gostei. Não voltes a fazer aquilo na casa de Allah. A criança vai crescendo assim. Então, talvez, isto que estamos a assistir hoje, de desrespeito total na casa de Allah, é resultado da ausência dessa educação que os nossos avós, nossos pais, tentavam incutir nos seus filhos. E vejam, o resultado é que mesmo até os mais velhos que receberam aquela, beberam daquela educação, até hoje, com a idade que têm, respeitam a casa de Allah. Mas esta geração, nova geração busy, que não sabe para onde é que vai, é um problema sério. Então, nós precisamos resgatar estes valores, estimados irmãos, mas a história de Nabi Saleh termina aqui. Inshallah ta'ala, na sexta-feira, começamos já com a história de Nabi Lut,
Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.